Distintos amigos e distintas amigas da Academia Brasileira de Letras, vamos iniciar a sessão de posse da senhora Cleonice Berardinelli. Encareço os acadêmicos Anélida Pinhão, Ana Maria Machado e Cícero Sandroni, que traga a este salão a nova acadêmica. Inusitado, que a gente tem que quebrar o protocolo para festejar.